meet life. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons, the Transformers. Robots in disguise, the Transformers. More than meets the eye, the Transformers. Mais do que os olhos veem, parte 1. Há muitos milhares de anos havia vida no planeta Cybertron. Mas não era vida como a conhecemos hoje. As cidades eram habitadas por robôs inteligentes que podiam pensar e sentir. Eles se chamavam Autobots e Decepticons. Mas os cruéis Decepticons tinham um único objetivo: a dominação total. Eles resolveram destruir os Autobots que queriam a paz. A guerra entre as forças do bem e do mal assolou o Cybertron, devastando tudo e acabando com os recursos de energia abundantes que existiam no planeta. Os Autobots lutavam corajosamente pela sobrevivência. Acho que esses condutores não vão nos dar energia suficiente. Pelo menos encontramos esses. E quando eles acabarem? Não se preocupe com isso agora. Vamos voltar para Iacon.